fala aí, voltamos aqui com o Ivo. Vamos ver se eu consigo sair desse capítulo, não sei. Eu acho que meu controle não tá lendo. Interessante. Não tá assim. Carregar. Bom, capítulo 2. Isso, ok. Eu uso o save slot em caso de o save dar algum erro, mas acho que não deu não. Aí eu volto, que é melhor. Bom, faz um tempinho que eu não jogo esse jogo, eu não tô gravando em sequência. E... Eita, coisa feia. Tá. Com medo dessa coisa. Caraca, coisa merda. Tem como. Oh, não, não. Tá. Não. Agora eu tô curioso pra ver como é que ele morre. Vamos ver como é que ele morre. Ainda bem que eu posso acelerar. Tinha me esquecido. Vamos ver como é que ele morre. Às vezes é mais viável matar do que. É que só se tiver chifre? Ah tá, show. Não, não. O cristal verde. Eu me esqueci o que ele faz. Tá, essa fase aqui foi bem chata. Que eu não sei como é que mata eles. Vamos salvar. Eu não quero fazer isso de novo. Não sei se com chifre. Não sei. Deserto do Zedossauro. Você não pode passar por aqui se seu corpo ainda é o mesmo. Essa é a era dos répteis, a era das plantas e insetos. Tá, legal. Caraca! O que tá acontecendo com a hostilidade desse jogo? É, Gaia. Tô me metendo no cacete. Acho que foi porque minha vida. Não, minha vida tá cheia. Merda! Um dinossaurozinho fracassado. Era pra eu ter mordido ele. Tá, eu já sei como ganhar deles. Tá ficando bem chatinho essa segunda parte. Eu tô salvando pra não perder tantos pontos. Que isso não é legal. Deserto dos Mushops. Que é bom pra farmar. É só morder, esperar ele pular. Já fica mordendo. Au. Thank you.
Deserto do tempo. Ah, legal. De tudo. Nem sei se era pra comer. É, acho que não. Perdemos o texto do jogo. Oh! Ai, outro chefe abelhudo. Mal, você foi derrotado. Mal. Por que tá me chamando de mal? Outro chefe abelhudo e agora meu pulo não pega ele. É, isso não é bom. Tá show. Filha. Caraca, por que eu tô dando pausa? Select. Eu vou usar o F4 porque é mais rápido do que eu ficar resetando. Igual um idiota. Vamos ver o que eu posso melhorar. Não. Muito caro, dorsal, muito caro, muito caro. Isso aqui acho que vamos botar Morimar. Talvez eu perca um pouco do pulo, mas não. Opa. Eu tava com a G-Prol, né? Merda. Tem que ficar nessa. Caraca! What the fuck? Qual é a velocidade que essa bosta jogou? Haha, motherfucker. Oh. Sempre tem uns glitchzinhos. Droga. Tá. Vamos com. Eu gostei dessa aqui. Deu uma speed absurda. Só não pode deixar ele bater na parede. Senão. GG. Boa. Ah, foi quase que a gente tinha, a gente recuperou. Bom, você pode passar sem perder nada, né? Mas é difícil. Balança da natureza, bruxa, a grande insetos destruirão tudo. As plantas estarão viva, vai ter colheita. As plantações estarão serão, né, lugar ideais para todos os animais. Ok, esse é seu novo corpo. Esse é o corpo de réptil. Você pode evoluir de várias maneiras com seu corpo, dando para o animal um novo corpo. E agora sim, chegamos aos reptilianos. Eu gosto desse corpo.
Tu gosta. É um FIB legal, mas ele tem umas limitações. Esse tem bastante coisa. Caminho. Abelha Rei. Você disse que você fez o cristal. Cristal, não fiz o cristal. Ele muda o seu corpo de alguma coisa. Coisa está errada. Não falou nada com nada ali. Mas enfim, chegamos na era dos dinossauros. E eles são os animais fortes. E isso foi isso que ela falou, basicamente. E eu acho esse um dos melhores capítulos, porque é legal jogar com os dinossauros. Tem bastante opção, dá pra montar pescoço longo, pescoço baixo. Eu vou fazer um save 3. Ah, meus pontos zeram, era pra eu ter salvo a evolução lá atrás, burro. Bom, whatever. As opções, né, que a gente tem. Um pouco de tiranossauro, homossauro, trucabom, brocassauro. Chifre eu não ponho porque ele quebra. Pescoço estendido. Corpo mais fortão. Eu vou tentar fazer um corpo fortão. Eu acho que ele tem um jeito de bater a cauda. Tem que aprender a fazer isso, né? Logicamente. Dica: você pode evoluir por vários jeitos. Se você evoluir sua perna, você vai pular mais alto. Se você evoluir para quatro pernas, você vai ter uma defesa melhor. Se você evoluir para duas, você vai pular melhor. Isso é limitado. Toma cuidado quando evoluir. É, tem esses efeitos, né, que a gente já tinha notado, um corpo pequeno mais rápido. Você ouve uma voz vindo do leste. Animal A. Como alguns répteis enfrentam um senhor Brave? Só os répteis com coragem podem fazer uma novidade. Eu acredito que Brave foi um bom começo, então isso vai nos ajudar a escolher um. Animal B, eu acho que vamos vencer. Tá, legal. Comecinho meio blá. Mas não vou mal também. Domínio dos Tecodomos. Ah, vem cá. Droga. Esse começo é ruim. Que eu não posso fazer absolutamente nada. Olha. Eles são mais fortes do que eu. Pera. Tá no sol. Tá, eu vou botar o rabo pra correr. Boca não dá. Ai, meu Deus. Quando ele pular, uma dica, você anda pra frente. Senão, tu nunca vai matar ele. Vou tentar fazer só 100, que aí eu vou conseguir uma cauda melhor. Eles podiam deixar você continuar com os pontos. Sacanagem. Se eu souber da próxima vez, eu não vou me esquecer dessa informação. É, eu gasto com alguma coisa diferente pra vocês verem como é que é. Esse puto tem um jeito de dar caudada. Ah, é. E agora já tá bem melhor. Engraçado que eles não atacam, mas se tu bater neles, eles vêm e ficam revoltados. Acho legal isso. Opa! Opa! Esse jogo é bem divertido, cara. Bom, vamos lá.
Vamos ver o que tem aqui desse lado aqui. Ei, você, novo valor com cristal. Isso é para animais que querem força, mas não dependemos disso. Temos que evoluir certo, vale a pena. Olha para minha cabeça. Opa! Ah, que legal que, tipo, eu bato num e o outro para também. Ai, de noite eles dormem, ainda bem. Isso aqui não cheira como um bom sinal. Meu filho sumiu, então eu sou mal. Então sai daqui, eu vou ficar com fome e vou comer você. Caraca, ele tem muita vida. Também só tiro um, né? Legal. O que aprendemos hoje, as criancinhas? Não façam isso. É que eu não tenho uma boca melhor. Fiquei motivado a... Deixa eu ver um negócio. Não, não tem como fazer isso. Preciso de 500. Porra. Tá, vamos lá pra cima. Vou com a boca só pra... pega ele. Um sapão. Não são os slime anfíbio que deu errado nisso. Eles podiam andar um pouquinho mais, né? As coisas são cara... abessa. Opa! Trap de forever? Sapo maléfico! Me deu um trap infinito. Porra, diário chato. Só cretino, velho. Nós somos que vê tudo sobre as plantas, blá blá blá. Vocês já eram. Droga. Caraca, que
Bichinho enfesado, cara. E eu sou grandão, eu tenho que tomar dano, não tem jeito. Esses daqui, eu acho que é o melhor, né? Acho que eles dão 25. É, 20. Droga. Isso aqui que eu fiz é burrice. Brocossauro. Deixa eu ver quanto é que tira. Ah, bem melhor. Engraçado quando ele corre o dente dele fica afiado. Fica dando força pra correr. Eita! Sai! Droga! Brincadeira. Sério isso? Tá. Bom, eu acho que agora dá pra eu ganhar do rinoceronte grandão. Tem um pouco de paciência e fica lá no 3-3-3-3 eterno. Ele tem bastante vida. Caraca. Será que ele é infinito? Infinito não, né? Invencível. Tá, se ficar de noite de novo. Não, vou ficar aqui pra sempre. Dá uns 10 minutos, eu paro e. Bom, desisto. Ele pode ter 1000 de vida. Se for 1000, realmente vai demorar. Ó, 3.
Vamos contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 17, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 7, 8, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. O vídeo vai acabar. E eu vou ficar nessa. Agora eu fiquei curioso, vou fazer uma hora aqui depois. Sacanagem. Eu acho que ele tem 1.000 de vida. A gente já deve ter tirado uns 600. Se ele tiver 2.000. Bom, acho que é isso aí. Ficamos por aqui. Estamos na era do dinossauro. Eu acho que é só pra passar por ele direto, tá? Não tem que ficar mordendo. Porra, meu controle me bugou. O controle me traiu. Acho que é só pra passar direto. É, pode fazer isso também. É isso aí, gente. Até.